um instrumento para medir a qualidade da administração do programa Bolsa Família pelas prefeituras brasileiras. É o Índice de Gestão Descentralizada. Quanto melhor for o desempenho do programa, mais recursos o governo federal transfere ao município como forma de incentivo. E para saber como esse dinheiro vem ajudando as famílias, a nossa reportagem foi até a cidade de Formosa, em Goiás. Esta Kombi percorre as ruas de Formosa, município que fica a 80 quilômetros de Brasília, apoiando ações sociais do governo federal. O veículo foi comprado com recursos do Índice de Gestão Descentralizada, o IGD. Esse índice é um instrumento que mede a qualidade da administração do Bolsa Família pelo município. Conforme o desempenho do programa, o governo federal transfere ao município recursos como forma de incentivo. No caso de Formosa, o Índice de Gestão Descentralizada transferiu no ano passado R$ 25 mil. Reais. No município, o dinheiro também tem sido utilizado para oferecer cursos de graça para os beneficiários do Bolsa Família. Um deles é o de artesanato. Aqui as alunas aprendem a fazer rosas. Além de passar o tempo, ganham habilidades que podem virar renda no futuro. Eu quero praticar para fazer em casa. Para me ajudar sem ser preciso eu sair para trabalhar, porque eu cuido do netinho. E fica difícil para mim, porque não tem ninguém para olhar ele. Aí esse curso já me ajuda. O índice de gestão descentralizada varia de 0 a 1. Quanto mais próximo de 1, maior é o repasse para os municípios. O IGD avalia, por exemplo, se as condicionalidades do Bolsa Família estão sendo cumpridas, como a frequência escolar e o acompanhamento de saúde. Também mede se o Cadastro Único está sendo atualizado pelas prefeituras. O CAD Único reúne todos os beneficiários de programas sociais do governo. No ano passado, o Índice de Gestão Descentralizada transferiu 522 milhões de reais para 5.425 municípios fazerem a gestão do Bolsa Família. Para este ano, a previsão é que o IGD chegue a 603 milhões de reais. E em Brasília, durante encontro de prefeitos e prefeitas, a ministra do Desenvolvimento Social alertou que para os municípios participarem do Bolsa Família e terem direito ao IGD, precisam atualizar o Cadastro Único de Assistência Social. Nós temos que garantir que essa atualização aconteça. Quanto melhor for o cadastro, melhor é o nosso trabalho, melhor é a nossa focalização. Eu queria fazer um apelo para os prefeitos para nos apoiarem, para garantir que o cadastro no Brasil continue sendo um cadastro de altíssima qualidade, reconhecido não só como o maior cadastro do mundo, mas como o melhor focalizado por várias instituições que também não têm nenhum vínculo com o governo federal, para poder estar nos elogiando. Mas elogio, esse trabalho é um trabalho em parceria com vocês.